Galera, eu vou mostrar o real consumo da Tracker Premier no etanol, consumo rodoviário. Esse é o modelo 2024, então vem comigo para conhecer quanto que ela fez na estrada com o etanol. Indo aqui para o interior sem enrolação, galera, rodei 709 quilômetros e ela fez uma média aqui no etanol, tá? No etanol de 8,5 consumo rodoviário. E esse consumo foi com ar-condicionado ligado, tá, pessoal? Então, rodei na rodovia Fernão Dias, peguei bastante trânsito, obras, com o carro cheio, com malas inclusive, peguei chuva, peguei sol. Então, esse foi o consumo de 8,5. E para quem vai falar aí que o consumo está muito alto, essa aqui é com motor 1,2 turbo, motor com 133 cavalos de potência. Esse motor aqui de 3 cilindros com correia dentada banhada a óleo, anda bem, responde rápido, não dá nervoso na hora de fazer ultrapassagem, nem subidas com carro cheio ou vazio e com ar-condicionado ligado. Então o motor é muito esperto. E eu andei na velocidade média entre 100 e 120 km por hora, não economizei. Esse carro que está com 1.615 km rodado até agora, está praticamente zero, né, pessoal? Como você já acompanha, esse é o novo carro do canal que eu já apresentei para vocês no vídeo anterior. Então tá aí apresentado o consumo real no etanol rodoviário aqui da Tracker 1.2 Turbo. Agora, se você quiser saber o consumo na gasolina rodoviário e também urbano e também na estrada, é só se inscrever aqui no canal que eu vou apresentar todo o consumo desse carro e histórico dele para você. Um abraço e até o próximo vídeo.